Eu vou fazer uma cerimônia de inauguração desse mural. Já pedi um salve de palmas para todos os artistas que estão ali. Já pedi para cada quem possa contar seu nome. Não, boa tarde para todos que estão aqui. Meu nome é Suleimani Bama, meu nome é artista com Sulaim. Boa tarde a todos. Meu nome é Rui Bonel da Costa Júnior. Meu nome é Cleide Fernandes Lopes. Boa tarde a todos. Meu nome é Jacques Fernando dos Santos. Boa tarde. Eu sou o Francilino cá. Boa tarde. Meu nome é Dema Sana. Boa tarde. Eu sou o Mário Flore, o Fatih Gine. Meu nome é Musa Camara. Boa tarde, meu nome é Macote Gomes. Oh, muito obrigado, artistas. Nós temos um momento de festa mais um dia, depois de praticamente 11 dias de trabalho, para no fichar essa ronda de resgate de peso. Nós passamos 500, 100 pés. A 50 pés com o pastor da Isna, não fazia 100 pés com o Domingo Ramos, igual não fazia 500 pés com o Chicuté. Mas antes de não continuar, esse cara, todo gente descobri, mas muito em particular, próprio família descendente de herói, antes de não comer esse papia, nós tomamos dos artistas, chefes de obra, cozinha a obra para ali, é 26 anos de testemunho. E o que significa trabalhar para fazer esse quadro? Nuno Kusulay, vou por aí ver. Não custa com o Nuno, enquanto protagonista de intervenção, e a OS, não tem um segundo autor, como também artista mural aqui, Sulei, Sulei Viz, que eu vou chamar Sulei, Sulei Viz. Sulei Viz. Então, gosto de pedir Nuno para, depois pedir, depois não passa para Sulei. Ali dá. Você tem dois microfones. Subindo. Não, vem alto um bocadinho, né? Lembro bem alto um bocadinho. Antes de tudo, gosta de agradecer Deus e também muito. Com força. Esse bom som na pincel. Microfone que é muito. Ok. Antes de tudo, eu gostaria de agradecer a Deus pelo momento. E agradecer a presença de tudo, né? É um desafio para nós, de Canara, fácil. Mas vale a pena. Estamos com um dos primeiros publicações do Rapa Semana, dia de inauguração. Não vale a fácil e vale a pena. E vale a pena para ser algo para Guiné, e vale a pena para não contribuir para Guiné-Bissau. E vale a pena lutar para Guiné,
Obrigado. A vós tudo que estarei. Obrigado, Miguel de Barros. Obrigado, Nelson Lopes. Obrigado, Spencer Embalo. Obrigado. Muito boa tarde para todo mundo de Cristalhaus. Eu fico muito alegre para a boa presença que vou marcar a hoje em dia. Bom, essa carreira artística na Guiné-Bissau e canal é fácil. Nós estamos a tentar fazer resgate de no herói nacional. Sabia, a hoje em dia, vim na capital de Bissau, 14 jovens que com si próprio cara de chicoteiro. A geração de hoje de 90 para vim. O jovem toia quase cara de chico também, até quando se encontra próprio, esse e um herói quase que eu passa. Essa intenção para falar. Muito obrigado para Miguel de Barro, Spencer, aqueles que apoiaram desde no início do nosso projeto. Mas, mano, ai, não me estude, está escapado. Mano Nelson, etc. Boa tarde ao telespectador de Pantabal de Salina, acompanhando o mural de Francisco João Lopes, o Chicoteiro, um passivo para jovens, Young Nuno, Sulay Liz, Sulay, Guita Patrocinales e Miguel de Barros, Mas Nelson, nessa muito tempo, depois que eu passei o mural de Titina Cidá, o mural de Pansão na Isna, depois eu passei Domingos Ramos, eu vim vir a fazer esse mural de Francisco, Francisco João Lopes, João Mendes, que eu tive que ter essa moeda de peso, que vai lembrar Francisco Mendes, que foi dito em 1939 e faleceu em 1938. Na rua que está ligada Marinha e na rua de Lino Correia. Para que os jovens se afirmam não como meros consumidores da cidade, mas produtores também da cidade. Tenho que introduzir a. Cidade está bonito. Mais jovens pintores. Estão na pinta da cidade de Bissau, estão na da boa imagem. Nós chegamos ao momento importante da cerimónia. Não tenho que pedir para ficar um bocado mais próximo. Está no momento ali. Vou chegar mais próximo. Está no momento ali. Viúva de herói que não homenageamos. A pedir vós, um salva de palma, a senhora Dona Chucha T. Quer se encontrar? Não por levar o microfone. Fala. Sim, na chica. Marinho, por ajudar. Só na chica. Na chica. Com licença. Não, vou poder vai perto dela. Fica assim, lá. Pé. Só se tramaja a máscara. Vou orientar a máscara. Desse cristão é distanciamento. Nós está longe, né? Sós. Punha gravador.
Por favor. Mexe o som perto. Por perto. Alô? A mim é convidar você também a assistir, porque você não sabe como a cabeça está no centro. Mas você se mandou de surpresa. E está na Iná, para bater um bocado, qualquer coisa. Sim? Tá. Desenhado, contente. Agora eu surpreendi, mas é um curso muito bonito. Jovens, é trabalho. E bom trabalho. Figuras também bonito. Também bonito. Obrigada. Em palavra de Luva, Tchutchuté, Luva de Francisco João Lopes, João Mendes, Tchutchuté. Eu falo de surpreendido para esse evento que teve conhecimento prévio, mas eu te agradeço aos jovens por fazer esse ato tão louvável. Memória de seu marido e Francisco Mendes, que Tchutchuté. Ele é autor de pintura que João Nuno Silai Viz. Ele é que contém em Val. Depois da intervenção de Viúva de Herói, realmente artistas. Sim, Viúva de Herói. Francisco Mendes. Agora passa a Perigintes para a visita rural, quando a Perigia vou despertar um bocado. Mas antes de a gente vir visitar Mural, Aurora, não estou nem momento com Aurora. Está pronto? Ok, é parte coisa de bom. Vamos chamar Aurora Fashion para vir para ali. Não vim para tocar palma para vir, quero se vestir. Quero patrocinar artistas. Eu vou fazer parte desse evento. E diz-lhe primeiro mural que me vai participar, mas por falta de tempo vou conseguir participar. E vou falar com minha pintura, assim, claro aqui azul. Matina fácil. Que para o pinto ele arriba também, matina fácil. E através de que para o pinto, que parte ideia de fazer camisas com pano de pinto azul com branco para completar a homenagem a esse mural. E daqui a nada, ainda tem uma breve sessão de fotografia ali com roupas também, para aproveitar o brilho ainda que o mural tem, né? Para mostrar a nova coleção que nós estamos a desenvolver. Obrigada. E Aurora, estilista. Aurora Fashion, estilista. Sulay. Tudo informações.
e protagonista del disegno, Solaio, Uyo Mununu. Solaio, Solaio, de algum improviso. Muito boa tarde, e novamente mais próprio. Bom, a minha artista plástica ao mesmo tempo música, mas não gosta de cantar milheiro, tá? Abô, minha luz divina, amor, a minha pedra preciosa, se fala o caminho, nangano, nangano, abô, minha luz divina, amor, a minha pedra preciosa, Agora, pode vir. Agora passa o momento de mostrar a produção da Aurora com o bicho de não artistas. Ainda passa. Depois passa modelo masculino quanto de modelo feminino. Feito para Yom Nino, que se lá existe, de Galeria Zoga. Não sou junto com o Yom Nuno. Yom Nuno, você está no quarto. Você está no quarto. E a boa enquanto um dos mentores dessa iniciativa, como a custa assim nesse momento? Bom, assim, motivado, trabalho com a nossa nova cidade, dá trabalho, definido. No início, não temos a boa, poucos índices que a gente vai dar e aos poucos que a gente vai dar, que a nossa nova fazer. Porque sem guardar, passa, como tem espaço, como tem vida, não tem loucura, vira, um trabalho, faz, só, não é sacrifício. Mas o sacrifício que vocês não vão. Levo já temos a paz garagem. E ora pedimos o companheiro, é jovem, merece o destino. É jovem que ele se deu. Mas ele precisa tomar motivado. Independentemente de chorar, de fumar. E o etiapa te volante, tem aquele forma pavore, refativo no que lhe vava. E fitiava na lairene, bulava por e o cava. Tia que teni teni, vai em um cume. Exatamente, aquilo que ele impuntou, qual que critério que bota tene em conta para poder pôr espaços, bota fazer a esbo com pinturas? Questão de pulir espaço, para a manga que está falando, não, você não tem na avenida, como ali na avenida que não pintei a avenida de Osvaldo Vier. Manga que está falando, poder que eu pui, pouca pinta não para o Osvaldo Vier, porque eu não quero no cu, se eu sou uma animada, eu estava de cu, eu quero dizer que ainda o primeiro erro que estava no momento de moeda, que o antigo moeda de direito de sorteio, não custa na pensão na tia, depois não vim de mil muramos e não vim de tiputa. Digo, não muda o truque quase, não vai para sentar no suave. Eu não começo a conter na casa. Não pretende para tudo ser surpresa, só de que não funciona, que não consegue se vir na noite. E assim, nada está na nota para ele. Ok, o que motiva você para fazer essa pintura? Bom, é motivação muito já ano passado. A semana agora se deu uma formação.
me fitava do animamo, dizia que fama fundo, zara fundo, que ama fana pouco, a era como a educação, a massa da arte urbana. A minha pintura também costuma dar assim, de massa, batela e cabaça. Assim que eu fiz as coisas, como nós achamos, uma gente gosta de Valentina, como assim, uma homenagem, mas ano passado, eu estava vindo com o talento que você disse, você que estava no estado. Mas não programa, não, uma vista na barreira. Bom, no nosso programa não tem mais três momentos. Depois de mulher passa mais um biaço na bimbim e na proparenda. No nosso convida descendente de próprio herói, que é bem necessário de testemunho. Depois de que lá tem um bando com a tua. Oh, a mulher na bimbim. O mental da música. Oferecer também ao público é o dia com a arte de pintar com a arte de curso é por andar junto. Salva de palma para o mulher. Gosna. Amigo, é para o microfone. O microfone é na perigosa dona Valentina, que é filha de Chicuté, que é bem disso a si testemunho. E depois dela, mora tené, parte de música, naquela hora luz na bim. Dona Valentina, Sasha agora. Boa tarde, obrigado Miguel. O que é que me sinto a falar? E tem minha irmãzinha que te gosta. Fanta, Sasha agora. Estava atrasada. Boa tarde para todo mundo que está ali. Bom, não quero ir para Pietiu, embora não trabalho ir para Pietiu. Me só primeiramente agradecer jovens que estão a fazer trabalho ali. Desde os primeiros trabalhos que eu fazia, com um olhar, apreciar, contente. Mas duas coisas que marcam, e digo que não jovens estão na ensino retrato de gentes que te ensino liberdade. Estão te ensino feitos de gentes que te ensino independência. Porque caso pinta, Miguel explica ali o que significa que parte lá, o que significa ali riba, o que significa baixo. Essa na te ensino feitos, se pensamentos, o que é pensar, o que é fazer, o que não chega nessa fase de independência. A mim pensa como é muito bom para a juventude, para via manga de jovens a osso, supunteles, quem que é Amílcar Cabral, quem que é Pansão Naís, Osvaldo Vieira, quem que é Chicuté, é Cacibi. É por falar, eu sou como um herói nacional. Mas é Cacibi, o que é que se não faz, qual que se andanças, qual que se percurso de vida. A mim, como filho, mais grande de que é Fanta, me pude explicar mais ou menos na privado o que é que minha papel fazer. Mas me estipa jovens como se não heróis nacional. Gente que te ensina liberdade, gente que te ensina independência, gente que sonha com um Guiné melhor, gente que sonha com um Guiné desenvolvido.
liberdade, não tem independência ou não tem nacionalidade, não tem dignidade, mas que programa maior que eles pensavam com a, aos 47 anos de independência não atingiu, nunca atingiu ainda. Portanto, pensa como é jovem, está de parabéns. Todo jovem que abraça esse tipo de projeto lhe está de parabéns. A nós, todo filho de Guiné, não está de parabéns. Pabia, nona tenta com si vida de gentes que te ensino não terá. Vida de gentes que dá ser juventude. Vira de gentes que dá um parte de seu corpo, outros que dá ser vida, porque manga deles cariba, para te ensino não está ali a os, não na celebrar esses tipos de ocasião que artistas proporcionam. Muito obrigado, Miguel Barros, obrigado, juventude, obrigado para nós todos. Foi a filha de Francisco Mendes, que te gostou. Muito boa tarde, minha nome é Franca, ela é mais velha do que a mim. Praticamente nunca pude falar nada de Francisco Mendes, porque na altura eu tinha 3 anos de idade. Gosto que é como pude ver histórias que então ouvi, mas sempre triste. E muito, muito triste. Então, por isso, falar só, não pude falar, obrigada por vós, porque é como eu faço. Não, não. Obrigado. Salva de palmas, salva de palmas. Momento emocionante, mas um momento também bonito. Gosto, não pedi vós, para dar um salva de palmas a um alguém muito especial também para nós. E com a Ossi fazer um poema com jovens na Portugal, vou falar como é que se vai nunca que aqui te cutê, mas só depois de cantiga de Zé Manel. Um salva de palmas para Zé Manel, na chamada de Vintus do Minha Vale. Como é que na minha de frente, se quiser colher, eu vou combater. Conta, Zé. Onde está civil? Me se fazer contando que é como andei cantar aqui música. E cara, que mensagem, que música. Tipo, tem que alguma tal. E a os diante dos jovens que estão na pinta, que é com mensagem, como se disse, não só para os jovens, mas prove que os jovens estão a cantar também. Bem, na altura, eu tenho 22 anos. Boa tarde! Uma razão só que põe um canto de você é porque nunca gostaria de na conta mentira. Nunca gosto da história pré-torqueada. Para a história, se eu sou alguém, falo sou alguém. Se eu lembro que você falou como eu lembro que você senta. Mas, por exemplo, na dimensão que cedo, se foi um acidente, vou falar como foi um acidente. Mas se outro colado que você também conta, portanto, quando ele falou como é acidente, a mim bem teve história como é que é acidente. E foi um assassinato. Então, aquela que reba para o esquerdo falou como realmente que foi culpa, e que foi cabalo, e que foi acidente, e foi culpa. Não me sobe. É, nunca tinha essa viola. É, Flora, como é que tem esse tambor? Flora, estamos no tambor. Né? Parce, viola está ali perto, né? Ela viola perto. Ela viola perto. Ela viola perto. Bom, botar na viola. Não, ela viola lá. Viola. Dá a capela, Essa intervenção de Cota Zé Manel. Ok, Zé Manel não vem me riba, e na fina viola, mas também vem fina garganta. Não tem um banda, que banda? Nome no banda é banda. Sim, para não poder manga de guindes. No banda é banda, banda está na vim cantar. Não pode o máximo, o tempo sem. Então, não pedi Marinho, que apresenta a banda, e membros de banda. Mas, queres começar a fazer selfies, gosto também, por também para fazer selfies. E isso também como se tem literato, é por também ter literato. E como se fosse literato, você serve também, é por fazer também. Zé Manel, porque... Era com luz bem. Luz da bem, a luz bem não está melhor. Só para você. Fala para o modelo, para beber água, está tranquilo, não? Não, não. Ok? Marinho. Ora com Marinho, ocupando Cabacanta, não me encontra. Cal conhecer o próximo desafio na calcão e cal figura com a pintar. Está bom?
E artista ao mesmo tempo, a música? Não, vou ter mesmo. Lástima. Ao mesmo tempo. Vamos ter em conversa com o Soleil Viz. Soleil Viz, pá. Que faz trabalho juntamente com o Yongo Nuno. Esse trabalho, bueno, assim, eu comecei na mural de Itina Silá, na Avenida Pansão na Isna. Depois eu passei na mural de Pansão na Isna, no mesmo local. Lá na Coqueiro, depois eu passo para vim para mais mural de Domingos Ramos, a nossa apresentação desse mural de Francisco João Mendes, Kiti Kuté, Sulaivis. O que é que te motiva a vós para fazer essa pintura? Mais motivado a fazer essa pintura, o arte quase tudo é que vem de nós, que tem de mostrar mundo e que não pude. Fora de lá, recebi uma formação na mão de um brasileiro chamado Spencer, não, chamado... Brasileiro que esteve cá? Um brasileiro chamado Cazé. Cazé já na formação de um turismo, fosse pintura de mura de cara de Amílcar Cabral. Depois, ainda passa um ano, não tem iniciativa para começar a continuar com a mesma obra. Eu decidi homenagear mais um alguém. Logo, não tenta pensar no mundo, eu não vou fazer essa, eu não vou não. Não homenagear esse ano um milhar. Tem herói. Eu decidi cuidar de Tina. Depois, não cuidar de Tina Silva, não homenagear de Tina Silva, que apoio de Miguel de Barros, Spencer, de outro gente, Banelson, que lá que leva no quadro, tem a porta dele, continua para seguir a trabalho. Esse trabalho é a nossa quarta apresentação e tem seguimento, tem continuidade? Sim, sim, é sempre ainda tem continuidade. Para ver, depois, desta vez, para ser uma outra imagem, para ser o cara de músico. De acordo, Suárez. De acordo. Vou correr a lugar, onde é que vão aparecer? Bom, lugar não correr a lugar, mas que lá depois não é bem estar seguindo o local. Como é que você sente com esse trabalho que vão aparecer? Qual motivação, incentivos para estar seguindo? Como é? Como é que você sente depois que vão fazer o trabalho? Como você realiza? Como você sente nesse momento? Bom, nunca não quero mais chamar de como se contra. É trabalho que vai curar esse tipo de impacto. A nova sempre me ensinou a conseguir dar bem para não pensa continuar. Mas próprio que apoio não é preocupar, é hoje em dia o mundo com tudo cegos que nós tudo está dando força. Além de ter investido um meio financeiro para financiar, mas sempre é de motivar, encorajar. Mas nós sempre não pensa continuar. Muito obrigado, Soleil Viz, Soleil Bá. De Galeria Jovem, é o Diogo Nuno por conhecer esse projeto. Muito obrigado. Não espero ter negócio na Rádio TV Bantabá muitas vezes. Muito obrigado. Foi entrevista com o Soleil Viz. Quando teve conversa com o Diogo Nuno. Festa ali na praça.
Depois não passa para heróis populares. E nesse sentido, esse mesmo grupo, mas outro movimento também, ainda vai trabalhar paralelamente para não só trabalhar em termos de resgate de ser memórias históricas, mas também de próprio outra forma de dialogar com a cidade através da nova cidadania. O grupo Galeria Jovem ainda vai projetar imagens de José Carlos Schwartz na Avenida José Carlos Schwartz, já a partir da quarta-feira. E um outro grupo,
Galeria Black Panther ainda vai trabalhar à volta de próprio questões ligadas ao panafricanismo e como a CU também, o próprio movimento panafricanista, influenciado ou e contribuindo a influenciar no próprio processo de construção identitária na Guiné-Bissau. Portanto, nós estamos a escrever esse processo em torno de resgate de história e memória, em torno de luta de libertação, mas também de processos de diálogo com a cidade através de pedagogia, de recriação e depois de oportunidade de discutir como é que é na pinta, que há aqui mais garantia, que há aqui conteúdo, como é que pode contribuir para o próprio espírito de unidade nacional e outra forma mostrar como as jovens estão na firma cada vez mais, como é que é necessário meros consumidores ou meros espectadores de própria cidade, mas tem que ser produtor da cidade. A cidade também ganha um dinamismo à volta de que é que se olhar, que é que se vivência dentro da cidade e como a Cuiribe tem uma nova forma de gerir a própria cidade enquanto algo que pode permitir nos sentir mais felizes e não reconhecido como nós temos um espaço para nós próprios nós estamos a construir. Essa iniciativa não vai permitir também despertar de memórias para conhecer o percurso de onde o combatente comanda. E não só. Não, o processo é sempre começar. O combatente. É como a gente lembrar, ano passado e fazido, aquele projeção de imagem da América Cabral como pai da nação na independência. Então, depois aqui para o processo formativo e chegando na fase, o alimento que teve na formação.